um maribondo amarelo. Mas não vai pro amarelo, o gato vermelho. Aí, João Carlos, filma aí. O lançamento. Olha. O lançamento. Olha. Agora foi onde? Ê, banho de pescado do pai dela. Foi cozinha, pô. Até agora nem um peixe. Aí foi um surubim de cama, né? E ali é um com uma vara profissional e aquilo ali só com o bichinho vermelho ali, ó. Acho que tá tendo algum desencontro aí. Não tá bom aí não. Essa miséria não se boa por quê, moço? É o cegão, é? Aí, ó. Foi no 3. Todo ralo pra perto de mim logo porque... Se andar da noite aí, cá. É na calabresa, ó. Estão estragando 2 calabresas e até agora nada de pegar peixe. O que, Zé? Hum? O que tá Não tá apropriado hoje. Hoje é domingo, hoje é dia de lazer. É. Os pais mandar primeiro comer esses peixes? Me perdi certo. Quase dá certo. Vai. Mas bom, Remy. Peixe. Rapaz, tá uma esperação mesmo agora. Aí, então aí. Não, cara, filma de novo aí, ó, o lançamento. Vai. Nós, ó. Aí tá puxando, ó. Tá certo. Viu? Aí. Te falei. Pega, pô. Pegou, meu cara. Agora eu quero filmar agora. Ah, gente. Ele não viu porra boa. Puxa agora. Rapaz, eu não ando por perto dele não, moço, aqui. É o cão mesmo, tá aqui. Tô todo, não quer não. Aí. É. Puxa. Puxa, não, ainda nós, ó. É grande, é grande. Bora, meu cara, tá acabando a bateria. Não, pô, não pode forçar muito não. Ele tá forçando, ó. Ele não quebra. Não será uma cascavel não, doido. Hein? Não será uma cobra surucu aí, Ele tá não. forçando a linha, doido, ó. Olha, ó. Olha, ó. Olha isso, falei. Não foi no meu, não. É não, moço. Aqui é um peixe que dá quase. Olha, olha, tá rotando o tubo, moço. Olha aí. Tu é doido. Ele tá rotando tudo de limpo. Pra trás. Olha, ó. É, bicho tem força, doido. Tá rotando, doido, olha, ó. Tô buscando meu anzol, rapaz. Aí. Sai daí, sai daí, sai. É o peixe, porra. Ó, o surubim, doido. Sai daí, Zaninho. Sai, rapaz. Sai daí, João Carlos. Tá vendo? Ih, rapaz. Ah, tá aqui em cima. Calma aí. Rapaz. Calma aí. Rapaz, eu sou um profissional, moço. Quer ver? Filma aí, cara. Filma aí.
Ah, Calma aí, papai vai tirar bem rápido. eu te falei assim, nem bota ele nessa poça d'água ali, bota. Traz aqui atrás. Não, pra ele morrer. Cadê minha linha minha? Vai ver foi uma zoada parecendo um cururu. É, tá bom. Pode filmar aí, menino, que aqui vai ficar por... O resto daqui. Vai ficar no YouTube aí. Rapaz, ele faltava acabar com tudo, ó. Também ele dá uma mordida aqui. Puxa pra baixo. Mas você não deixar dentro d'água. Calma aí. Vai.